Olá, boa noite. O TN2 já começou. Vamos aos destaques de hoje. Polícia identifica 3 suspeitos que invadiram apartamentos em Vitória. Os prejuízos chegam a 50 mil reais. A identificação contou com a ajuda das câmeras do Cerco Inteligente. Mais um suspeito de sequestrar seguranças capixabas do Rio de Janeiro é identificado. As buscas continuam e a mãe de uma das vítimas fez um apelo à polícia. Governo lança o cartão GV em mais uma etapa da implantação do bilhete único do sistema de ônibus. E se você tem dívidas com a Caixa Econômica, pode aproveitar a unidade móvel em Vitória para fazer a renegociação. Há descontos de até 90%. Tudo isso agora no Tribuna Notícias, segunda edição. A polícia identificou 3 suspeitos que roubavam apartamentos nos bairros Jardim da Penha e Jardim Camburi, em Vitória. Foram pelo menos 13 imóveis invadidos. Eles deram prejuízo de 50 mil reais. A identificação foi feita com a ajuda do Cerco Inteligente. Essas são imagens de uma câmera escondida de um dos apartamentos arrombados. Nela, segundo a polícia, estão George Abreu da Costa, de 23 anos, e Kleber dos Santos Souza, de 30 anos. Com uma chave micha, a dupla entra no apartamento. Eles se certificam que não há ninguém em casa e trancam a porta. Em seguida, começam a furtar o apartamento localizado em Jardim Camburi, Vitória. Em 5 meses, 13 apartamentos foram invadidos nos bairros Jardim Camburi e Jardim da Penha, em Vitória. Dos imóveis, eles levaram de tudo, principalmente dinheiro e joias. Em um dos apartamentos, encontraram uma arma que pertencia a um policial militar aposentado. Um prejuízo estimado pela polícia entre 40 e 50 mil reais. A Polícia Civil identificou que as ações criminosas eram cometidas também por Murilo Henrique de Oliveira Barros, de 24 anos. Eles entravam em edifícios que não tinham sistemas de vídeo monitoramento, nem porteiro 24 horas. Eles adentravam por meio de chaves michas, eles conseguiam entrar no interior dos prédios e eles identificavam quais eram os apartamentos que estavam vazios. De posse dessa informação, eles entravam nos apartamentos, fechavam a porta, ficavam dentro do apartamento selecionando bens para poder furtar e, em seguida, eles saíam do local, se ausentando e levando os bens das vítimas. Murilo, Kleber e George seriam amigos e utilizavam este veículo para transportar os materiais furtados. Foi através da identificação do carro que a polícia chegou ao trio. Nós identificamos, num primeiro momento, imagens de sistema de vídeo monitoramento de prédios vizinhos. Com essas imagens, nós conseguimos identificar quais eram os veículos utilizados pelos criminosos. De posse dessa informação de quais eram os veículos, nós fomos até o Cerco Inteligente de Segurança da Prefeitura de Vitória e conseguimos levantar quais eram as placas desses veículos que estavam circulando nos bairros nos momentos em que os crimes eram realizados. Na última segunda-feira, um mandado de prisão contra o trio foi expedido pela Justiça. Eles vão responder por associação criminosa e furto duplamente qualificado. Kleber já estava preso desde abril por outro crime. George e Murilo estão foragidos. Foi identificado pela polícia mais um suspeito de integrar a facção criminosa que sequestrou seguranças capixabas no Rio de Janeiro. A mãe de uma das vítimas fez um apelo para que o governo do Espírito Santo ajude nas buscas. A polícia do Rio de Janeiro identificou mais um suspeito de participar do sequestro aos seguranças capixabas. Uma das vítimas que escapou do crime reconheceu o 6º bandido por meio de um catálogo apresentado pela polícia. Essas pessoas foram identificadas pela própria vítima sobrevivente. Pelo nosso álbum aqui, o álbum do sistema de imagens aqui da Polícia Civil. As ações dos militares e da Polícia Civil estão concentradas em uma região de dunas, próximo à favela do Lixo, em Cabo Frio. O delegado ainda trabalha com a possibilidade de sequestro, mas acha difícil que os capixabas sejam encontrados com vida.
Um membro da organização criminosa que foi preso após ser baleado em confronto com a polícia disse ao delegado que mais de 100 homens fazem parte da quadrilha. Ele alega que não tem envolvimento no sequestro. Se o rapaz foi preso, se o Luiz Felipe, que é esse que tomou o tiro na perna, tivesse participado diretamente, ele poderia nos indicar o local exato lá da tortura, mas ele não participou diretamente. Ele faz parte da quadrilha, mas a quadrilha tem mais de 100 bandidos. Os três seguranças possuem uma empresa há 3 anos e estudavam abrir uma filial em Cabo Frio, quando foram sequestrados e torturados no último final de semana. Um deles escapou com vida. Os dois capixabas continuam desaparecidos. São eles, Luiz Paulo dos Santos e Éder Henrique de Moura Teixeira. A filha de Éder não para de perguntar pelo pai. É muito difícil, ele tem uma filhinha de 5 anos que está precisando de apoio, chama pelo pai o tempo inteiro, meu Deus. Gostaria de fazer um apelo às autoridades do Espírito Santo, que se une forças às autoridades do Rio de Janeiro, para que, se for o caso, o exército subir à favela do lixo para tentar resgatar o meu filho. Estamos sofrendo muito. É muita angústia, né? Olha, a Secretaria Estadual de Segurança Pública do Espírito Santo lamentou o caso, diz que se solidariza com a dor das famílias das vítimas e que está à disposição das autoridades do Rio de Janeiro para auxiliar no que for necessário. Agora o flagrante de um assalto na porta de um CMEI na Serra. Os bandidos estão neste carro vermelho que passa aí na rua. Eles passam na frente do Centro Educacional Infantil, dão a volta no quarteirão e voltam 1 minuto depois. O carro para na porta da escola, 2 bandidos saem e roubam todos os que estão na calçada. Reparem que eles levam até o boné da vítima. Os assaltantes entram no carro e fogem. O crime aconteceu hoje no bairro Laranjeiras Velha, na Serra, no início da tarde. A Polícia Militar diz que foram roubados 2 celulares e que buscas foram feitas, mas os suspeitos não foram localizados. É um absurdo, né? A gente vê esse tipo de imagem, um assalto acontecendo ao meio-dia na porta de uma escola. Não dá, né? Olha, o Espírito Santo voltou a ter acesso neste mês ao Banco de Dados Nacional para a identificação de impressões digitais. Com a renovação do acordo entre as polícias federal e civil, o trabalho de perícia está ainda mais rápido. Com as informações, dá para identificar criminosos, vítimas de tragédias e até reconhecer pessoas desaparecidas. 2 segundos. Parece pouco, né? Mas é tempo suficiente para que impressões digitais sejam reconhecidas. É o trabalho feito pelo sistema AFES. Funciona assim: as digitais são colhidas na cena do crime, reveladas com o auxílio de pó magnético. A partir daí, o sistema compara as informações com o banco de dados criminais. Rapidamente, o dono das digitais é reconhecido. A gente vai analisar essa superfície, aplicar o tipo de reagente apropriado e, no caso de impressões reveladas, a gente vai fazer um registro fotográfico e trazer essa imagem de impressão ao sistema AFES para que possa ser comparado tanto com a base de dados ou com impressões de eventuais suspeitos. O recurso já é utilizado pela Polícia Civil Capixaba. A novidade é que agora o Estado volta a ter acesso a todo o Banco de Dados Nacional da Polícia Federal. Não só o Estado do Espírito Santo acessa essa base, como os outros estados que fazem parte de outros convênios terminam cruzando todas as digitais que estão ali depositadas. Então é possível que você tenha um caso de uma pessoa cadastrada no Rio de Janeiro, cometeu o crime aqui no Espírito Santo, e você vai positivar essa pessoa. E o sistema não atua somente no combate à criminalidade. As informações colhidas nas digitais são comparadas com diversos bancos de dados. Assim fica mais fácil identificar vítimas de tragédias, por exemplo, e até reconhecer pessoas desaparecidas. Ele tem também uma parte de cadastro civil, e isso permite ampliar a base de checagem das impressões digitais. Com a renovação do acordo de cooperação entre as polícias federal e civil, a expectativa é que o trabalho de perícia seja facilitado. Agora a gente fala sobre a quantidade assustadora de veículos furtados e roubados aqui no Espírito Santo. Quase 4 mil só neste ano. Em Vila Velha, um organizador de eventos teve a moto furtada e está oferecendo até recompensa para quem der informações que ajudem a recuperar o veículo.
Os bandidos chegam de moto e estacionam ao lado do alvo deles. Rapidamente, o carona desce e, com uma chave diferenciada, ele consegue destravar a moto e ligar. O criminoso sobe no veículo e vai embora junto com o comparsa. O dono da moto furtada é esse organizador de eventos. Ele estava trabalhando quando o crime aconteceu. Quando eu saí para pegar minha moto para ir embora, minha moto já não estava mais no local. E aí, de acordo com as câmeras, eu pude ver que a minha moto foi furtada às 14 horas e 15 minutos. Só que eu só fui perceber quando eu estava indo embora, que era mais ou menos umas 17 horas. A ação criminosa aconteceu na semana passada, no bairro Itaparica, em Vila Velha. Dias depois, os ladrões foram vistos no bairro Capuaba. A polícia militar perseguiu os assaltantes. A minha moto foi furtada no dia 23/7 e na sexta-feira, no dia 26, a minha moto foi vista lá no, na Avenida Capuaba, aqui em Vila Velha. Só que eles ela foi reconhecida, mas eles empreenderam em fuga e fugiram da polícia e desde então a gente não avistou mais a minha moto. Jorge fez um consórcio da moto e foi contemplado há 4 meses, mas viu seu maior bem ser levado pelos criminosos em questão de segundos. É totalmente frustrante, né? Você trabalhar para comprar alguma coisa e em menos de 4 meses furtaram a minha moto. Um bandido pegou a minha moto e ligou ela na maior facilidade e saiu como se fosse dele. É frustrante. E na busca pela motocicleta, ele viu nas redes sociais a oportunidade de conseguir encontrar alguma informação que levasse aos criminosos. Ele ofereceu uma recompensa de R$ 2.000. Eu tenho imagens que eu consegui de um prédio ao lado, onde eu consigo visualizar as costas desses dois bandidos e eu pretendo muito chegar até eles e conseguir recuperar minha moto. O caso de Jorge faz parte de uma estatística divulgada pela Secretaria Estadual de Segurança Pública. Somente no primeiro semestre desse ano foram furtados ou roubados quase 4 mil veículos no Espírito Santo. No ano passado, no mesmo período, os bandidos levaram mais de 4.700 veículos. Houve uma diminuição de 16%. Mesmo assim, o dado ainda é alarmante. A Polícia Militar, a Guarda Municipal, tem muita gente empenhada. Eu tenho certeza que eu vou reencontrar minha moto. O caso está sendo investigado pela Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos. Até o momento, nenhum suspeito foi detido e nem o veículo localizado. Informações podem ser passadas à polícia através do Disque Denúncia 181. E no próximo bloco, o novo cartão GV é lançado. Com ele, será possível andar em ônibus do Transcol e do Sistema Municipal. Os detalhes a gente conta daqui a pouquinho. Em Colatina, um apartamento pegou fogo e as labaredas chamaram a atenção dos moradores. O vídeo, feito por vizinhos, mostra a fumaça preta saindo do terceiro andar do imóvel e as labaredas de fogo bem altas na janela. O Corpo de Bombeiros foi chamado para conter as chamas. O incêndio foi no bairro Operário. O fogo teria começado por causa de uma pane elétrica no apartamento. A estrutura do imóvel foi avaliada e a orientação da Defesa Civil era que o local não fosse ocupado nas próximas 24 horas. Olha, apesar do susto, ninguém se feriu. O governo lançou hoje o cartão GV, que faz parte do novo sistema de bilhete único do Transcol e ônibus municipais. Este novo cartão será usado por idosos, estudantes, trabalhadores e a partir de amanhã serão 50 pontos de vendas. Mas quem já tem o seu cartão que foi validado não precisará comprar o novo. A ideia é integrar a passagem dos ônibus e futuramente o aquaviário e as bikes. Bilhete único metropolitano, chamado também de cartão GV, foi apresentado como uma das soluções para melhorar a mobilidade urbana na região da Grande Vitória. A validação dos cartões começou no dia 20 de julho. O objetivo é que, com um único cartão, o passageiro possa utilizar os ônibus municipais de Vitória e Vila Velha, bem como os coletivos do sistema Transcol.
A ideia é que a partir de 1º de setembro, o cartão seja aceito em todos os ônibus intermunicipais e municipais. O mesmo cartão poderá ser utilizado por trabalhadores, estudantes e usuários em geral. A tecnologia permite a integração. Isso é fundamental para que a gente racionalize, economize, dê transparência, controle melhor o sistema e dê comodidade e dê qualidade no transporte coletivo ao usuário. Haverá também 50 pontos de aquisição e recarga dos cartões. A partir deste mês de agosto, máquinas de autoatendimento 24 horas serão instaladas nos terminais da Grande Vitória. Esse é um exemplar de uma das máquinas. Nós temos 50% da população que usa o transporte público, não usa nenhum tipo de cartão, paga em dinheiro. Então, a partir de amanhã, quem quiser adquirir o bilhete único, cartão GV, pode adquirir, já é o cartão novo, mas todos que têm o cartão antigo estão válidos, já são o novo bilhete único metropolitano. Até o início do ano que vem, vai existir integração tarifária entre os coletivos municipais e intermunicipais de Vila Velha e Vitória. A facilidade na recarga, a facilidade da integração, na economia da integração, isso vai ser muito importante, onde você hoje... Você paga duas tarifas para Vitória, para Vila Velha e para o Transcol. E no ano que vem, você vai poder pagar uma tarifa só e mais economia. A rapidez no embarque das pessoas, então você simplesmente passar o cartão. Nós passamos lá, é um segundo para passar o cartão, você não tem necessidade de esperar troco. Isso acelera não só aquele ônibus, o embarque mais lá, mas acelera uma fila de ônibus que vem atrás. A proposta do sistema integrado é que esse bilhete único também seja usado no aquaviário. Mas claro, tudo isso ainda está em fase de estudos. Finalizando esse processo de licitação, nós vamos ter o projeto executivo, vamos licitar essas obras, são 4 piers, 2 em Vitória, 1 em Cariacica e 1 em Vila Velha. Licitando essas obras, nós vamos ter condições de dizer quais os barcos vão operar. Há também o planejamento para a construção de um terminal rodoviário no município de Viana. Está em estudo pela companhia a criação de um terminal no município de Viana, seja um terminal como nós conhecemos ou uma estação de transbordo, então isso está em estudo ainda. O governo do estado criticou o prazo de 180 dias dado pela justiça para a instalação de barreiras contra suicídio na terceira ponte. A decisão da justiça foi divulgada ontem. Foi movida pelo advogado Luiz Otávio Coelho em setembro de 2016. Nós esperávamos que essa liminar fosse concedida lá em 2016. Ela não foi concedida. A justiça entendeu que não era o caso de conceder uma liminar e agora veio a sentença definitiva, que nós esperamos que seja cumprida. O anúncio da sentença saiu na tarde desta terça-feira. A justiça decidiu que o governo do estado e a Rodosol devem instalar barreiras de proteção na terceira ponte. A decisão é da juíza Sayonara Couto Bittencourt, da 4ª Vara da Fazenda Pública. Ela determinou um prazo de 180 dias para a instalação da proteção. O governo do estado e a empresa responsável poderão ser multados caso não cumpram a demanda no prazo estabelecido. Estimativa de prazo para uma obra complexa como essa, ela depende de uma série de fatores técnicos, da solução que vai ser adotada, o tipo de construção. Isso precisa passar por uma licitação, eventualmente pode ter necessidade de fazer audiência pública. Então a lei, ela exige uma série de providências a serem tomadas até que o estado possa efetivamente iniciar essa obra. A terceira ponte tem sido um assunto recorrente para os capixabas. Tentativas de suicídios acabam interditando a circulação de veículos, deixando o trânsito caótico na Grande Vitória. Em setembro de 2018, a situação ficou tão complicada que a tropa de choque da Polícia Militar precisou ser acionada. Foi um processo natural para se chegar a uma tomada de decisão, como o governo atualmente decidiu, de realmente fazer essa obra. A Secretaria de Mobilidade e Infraestrutura está se preparando para, eu acredito, em pouco tempo, fazer uma apresentação dos estudos que foram desenvolvidos e qual é o cronograma e a solução que o governo pretende implantar na instalação dessas barreiras de proteção na terceira ponte. O autor da ação afirma que exemplos de pontes no Brasil e no mundo, como a Rio-Niterói, precisam ser seguidos aqui no Espírito Santo. Nós fizemos o estudo para verificar aonde se instalou barreira de proteção e qual foi o resultado. E constatamos que aonde se instalaram as barreiras de proteção, houve sensível diminuição do número de suicídios. E hoje é uma prática praticamente no mundo todo. A seguir, Caixa Econômica renegocia dívidas e dá descontos de até 90%. Os detalhes a gente conta já já.
Quem tem imóvel financiado e está com prestações em atraso, essa é a hora de acertar as contas. Uma unidade móvel da Caixa Econômica está na Praça do Papa. Os descontos chegam a 90%. A agência móvel na Praça do Papa, em Vitória, tem como objetivo desafogar os atendimentos nos bancos, facilitando a negociação para clientes com dívidas a partir de 360 dias. Com documentos em mãos, é possível chegar a descontos de até 90%. Faz parte de uma estratégia da Caixa para trazer até a população uma forma mais fácil, né? Uma alternativa de atendimento às agências, né? E ele vai estar aqui em Vitória até o dia 9 de agosto, né? Com opções para que as pessoas possam vir renegociar as suas dívidas em atraso. A campanha é destinada a clientes com dívidas habitacionais ou comerciais. Mas quem busca outro tipo de negociação, mesmo não estando no período de 360 dias de dívida, pode procurar a agência móvel. A pessoa precisa vir munido do documento de identidade, de identificação e comprovante de residência. A gente vai fazer a avaliação, ver se ela se enquadra na campanha Você no Azul. O objetivo dessa campanha é oportunizar ao cliente descontos especiais. Então temos descontos que podem chegar a 90%. O serviço também está disponível nas agências Caixa, por telefone ou redes sociais. Nós temos um dado que é bem interessante, que 92% das dívidas, das pessoas que possuem dívidas, pessoas físicas, conseguem quitar sua dívida com um valor até R$ 2.000. 65% das pessoas jurídicas que estão na campanha conseguem liquidar a dívida até R$ 5.000. Então é uma condição diferenciada que realmente traz uma efetividade para essa ação. Uma boa noite para você e até amanhã.